doggy, right? Good doggy.조단아, 얼른 내려와. 이모 거기 앉아 있는 것 봐. 지 의자요. 얼른 내려와. 재밌나? 재밌나? 뭐라고? 타가다 타는 기분. What are you doing, Coda? You want your dad to get up? Are you the cutest dog ever? Look at this cheek. Look at this cheek. No. Os temporais em áreas aí dos três. O que você está fazendo, Matheus? Pode ver bastante em Pelotas, Chapecó.
dia molhado, frio em Porto Alegre, 18 de março. Você gosta do Mike? Mas ele não é brinquedo, né?